Tá discutir com a mãe dele, já tentou bater o pai dele, e jamba, e jamba, e jamba, e jamba. Jogo! E vai comer esse cubidinho, eu sou o Jano Sardes, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Jogo! A última vez que eu fiz um vídeo aqui, eu tinha antigamente 29 anos. Hoje já mudou, hoje já tô um velhaço, cansado. 30 anos de idade nas costas, motor 3.0. Estamos acabados, estamos a envelhecer, é isso, meu povo. E há certas coisas aqui em Angola que a única conclusão que nós chegamos que o feitiço é de amba, não tem como nós termos uma outra conclusão. E é sobre uma dessas histórias estranhas, esquisitas, que nós vamos trazer aqui hoje para debater neste vídeo. Então vai descendo um bocado a tela, inscreva no canal e não deixa de fazer o bunglebang. E vamos falar um bocado sobre o caso do bunglebang aqui na banda. Então, sem mais delongas, vamos ao vídeo. Jogo! A palavra bunglebang começou a ser falada muito no meio dos kuduristas, que foram popularizando essa palavra já desde os anos passados, desde lá 2012 e tal. E recentemente, quando o cantor K2 esteve numa das suas entrevistas da Rádio Ouvinte, e ele voltou a expressar essa palavra que era o bunglebang, que para quem não sabe é a mentira, e a palavra voltou à tona. Lembrando ainda que grandes cantores do nosso mercado já têm utilizado muito essa palavra, como Preto Show, Chuclas de Muras e muitos outros. Como eu disse, a palavra é muito utilizada no seio dos kuduristas. E é uma palavra que, depois que o K2 utilizou naquele programa, se popularizou muito, se tornando a expressão mais utilizada do mês de janeiro, porque todo mundo entendeu e conseguiu enquadrar o bunglebang dentro daquilo que são as expressões normais de um povo. Então, normalmente isso acontece. Relembrando que essa palavra tem o mesmo sentido e, quer dizer, sentido não, né? Mas tem a mesma força como, por exemplo, quando o Rede Neutro e a IEBA tinha criado a palavra cafoia, né? Que depois se transformou num verbo. O verbo foi como quando a IEBA, na pessoa do Rede Neutro, tinha criado a palavra cafoia, que se transformou num verbo e as pessoas começaram a utilizar no nosso cotidiano do dia a dia para falar quando queréssemos se referir a um reira, a alguém que não gosta do teu trabalho, essa pessoa tá cafoia. No caso do bunglebang, o bunglebang é a mentira, mas também tem sido associado a fazer algo, a trabalhar, né? Você precisa trabalhar para fazer o bunglebang. Esse gajo aí tá te ao trabalho, esse gajo tá te mentir, isso é bunglebang. Então, bunglebang tem se tornado a palavra mais utilizada, e como o angolano gosta de fazer sempre isso, é um mambo que tem muitos sentidos, exatamente como a palavra mambo, né? Então é algo que, epa, já está enraizado. É o que nós não vamos conseguir nos livrar tão cedo da palavra bunglebang. Mas só que calma que piora, calma que piora, meu bebê. Só que recentemente apareceu um suposto empresário dizendo ser o dono da expressão bunglebang como uma marca, fazendo assim com que as pessoas não devessem utilizar a palavra bunglebang. E ele fez uma nota de imprensa para proibir as pessoas de utilizarem a palavra bunglebang. Em nota de imprensa, a imagem, não dá para ver a imagem não, né? Mas a notícia diz o seguinte: expressão bunglebang proibida pelo dono da marca de ser usada indevidamente. Já estranho, já é muito estranho. Como assim?
o que é uso devido ou o que é uso indevido de uma expressão popular. E a notícia continua. Um documento do Instituto Angolano de Propriedade Intelectual, datado de 9 de maio de 2022, confere uso exclusivo da marca Bungle Bang ao senhor Antônio Miguel Yang. Mano, ele, no dia 9 de maio de 2022, no meio do ano passado, resolveu ir no coisa, no aí no Instituto do Coisa Intelectual, fazer um registro de uma palavra pública, popular. Isso é tipo, eu chego, o pessoal mesmo do coisa, daquela marca Mambo, o pessoal da marca Mambo, do nada chega, registrou a marca Mambo e agora é proibido as pessoas utilizarem a palavra Mambo. What? Mas em notícia, né, um trecho da notícia diz o seguinte: nos termos do artigo 38º da Lei da Propriedade Industrial, pelo presente título, se confere ao Antônio Miguel Yang, com sede em Comandante Bula, bairro São Paulo, Luanda, Angola, a propriedade de uso exclusivo da marca de serviço misto abaixo reproduzida para os seguintes serviços: músicas, atividades culturais, produção musical. Lê-se no documento assinado pela diretora-geral da referida instituição. Calma, aí diz que não podem colocar na música nem fazer atividade cultural a palavra Bungle Bang. Mas podemos continuar a falar a palavra Bungle Bang, né? E vamos continuar. Com base a esse documento, o proprietário da marca, através da sua publicação na página oficial da sua empresa, proibiu expressamente qualquer utilização da mesma em eventos ou qualquer outro formato. Ou seja, ele não quer que as pessoas utilizem a palavra Bungle Bang. Refere-se à expressão Bungle Bang, foi considerada uma das mais utilizadas pelos angolanos no mês de janeiro. Eu aprendi, fiz 30 anos e desaprendi a ler. Mas pronto. Pelos angolanos no mês de janeiro. E tem sido muito referenciada em músicas de artistas angolanos que viralizaram nas redes sociais. Sem esquecer que foi por intermédio do kudurista K2 que a expressão ganhou outro impulso. Bom, mas epa, o homem resolveu meter-lhe o louco e dizer que as pessoas já não podem utilizar o Bungle Bang conforme quiserem, que é uma coisa muito contraditória, né? Mas muito contraditória mesmo. Mas epa, como você já sabe, como eu também já disse, isso é uma palavra que foi criada pelos kuduristas muito antes desse senhor, no dia 9 de maio, ir lá registrar. Bungle Bang, nós já ouvimos isso há muito tempo. Para quem lembra, até no Poporó, o Preto Show começa com Bungle Bang. E o Preto Show até já vem a utilizar muito o Bungle Bang. E não só o Preto Show, como outros kuduristas, como também referencia a notícia aqui, o K2 é que popularizou ainda mais recentemente a palavra Bungle Bang. Mas tem um kudurista que está muito chateado com isso, que é o Chuclas de Muras. O Chuclas de Muras tem uma coisa a dizer sobre essa palavra Bungle Bang. Fala, Chuclas de Muras, que nós vamos te ouvir. Angola e mundo, saudações cordiais. Eu sou o Chuclas de Muras, a.k.a. Julgamento Congo de Antótela. Hoje acordei e me deparo com este documento. Em nome do senhor Antônio Miguel Yang, alegando que a marca Bungle Bang é de sua autoria.
e proíbe o povo angolano de usar a marca Bunglebang. Marca esta que eu criei nos anos de 2011 a 12. E pelo documento, a qualidade, vejo que é muito duvidosa. Porque Bunglebang está mal escrito. Bunglebang é Bunglebang. Termina com G, U e U E. Que vem de Bang Bang. Que Bunglebang é mentira. Como é que uma marca que é mentira aparece um documento verdadeiro? Eu quero que o senhor apareça e se pronuncie para resolver esse problema antes que eu termine isso com situações tradicionais. Documento é esse que eu vou rasgar agora. Jogo! Mas é isso, é exatamente isso. O homem disse que vai levar a casos tradicionais. Vai meter uma tala no tio. A mulher é maluco, jura? É por isso que eu gosto muito dos angolanos. Angolanos não batem bem. Mas, olha, é exatamente por causa dessas situações que vocês conhecem marcas como Habibas, marcas como Rike, também marcas com nomes malucos de marcas principais, porque as pessoas utilizaram formas criativas de se apropriar de uma marca do povo e as pessoas começaram a dar um jeito de fazer a coisa acontecer. Na minha vez, eu pegava, falava sempre nas músicas Bunglebang. Não é Bunglebang. Eu mesmo falava Bunglebang de forma separada. Porque o homem ali juntou a palavra. Falou, não. São duas palavras. Bunglebang. São coisas totalmente diferentes conforme o registro que ele fez. Um Bunglebang não é a mesma coisa que Bunglebang, tudo junto. Existem mil e uma maneiras, mil e uma formas criativas de continuarmos a utilizar a palavra Bunglebang. Seja em música, seja em clipe, seja em o que for. Mesmo até na nossa rua, nós podemos continuar a utilizar a palavra Bunglebang. Esquece isso. E outra questão é, quem é esse tio? Por que esse tio não veio a público? Dá a cara, se mostra mesmo. A minha percepção é que daqui a pouco vamos assustar esse senhor Antônio Miguel Yang. Na realidade é o Naldo Bene disfarçado. E vai chegar, oh fucking shit, esse Bunglebang é meu aí, cara. Não vai me assustar. Tchugo! Bom, pessoal, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de descer um bocado a tela, se inscreva no canal, me dá essa forcinha de presente, deixa o teu like, ativa o sino das notificações, compartilha mais esse vídeo com mais amigos aqui para entenderem bem o que é o Bunglebang e você fazer aí do teu lado do Bunglebang. Assista esse vídeo que está aqui, aí mesmo lá com o dedo ou com o cursor. E nós nos vemos no próximo vídeo. Fiquem bem porque eu basei Bunglebang.